boas, pessoal. Aqui fala Sr. Poo e estamos aqui com mais um vídeo para o canal, mais uma construção 3. Este é o construção, mas número 3. E bom, pessoal, deixa-me só fazer aqui uma coisa. Ok. E vamos então ensinar como se faz uma lareira. Vocês estão a ver aqui, peguem um bocado. Pronto, vocês estão a ver aqui os ingredientes, por assim dizer. Estão a ver aqui. Ok. Sim, é assim que se faz. Assim. Ok. Agora aqui fura-se 1, 2, 3, 4. Assim. Aqui põe-se acho que é 4. 1, 2, 3, 4. Deixa eu ver quantos é. 1, 2, 3. Sim, é 4, é 4. Ok. Depois, se vocês quiserem acrescentar alguma coisa, podem acrescentar. Mas eu digo para fazer isto num sítio que não tenha madeira, pessoal. Por senão a vossa casa vai pelujar. Estou-vos a dizer. E olha que não estou a brincar. Foi muito a sério. E bom, pessoal, isto é muito fácil de fazer. Agora pegam aqui no isqueiro e pegam fogo a isto. Ok, assim vem. Não demorou nada. Muito rápido mesmo. Não demorou quase nada. E vem é simples, pequena. E no próximo vídeo de construção 4 vai ser o episódio 4, vai ser a construção 4 e vou-vos mostrar como se faz uma máquina da pedra. E fui! Tchau!